vida e pelo amor à causa do Senhor Jesus. Eu não vou estender mais, a minha palavra hoje é de, como te diz, é de despedida, né? E eu quero somente agradecer a toda a igreja, eu não vou citar nomes, a gente não dirige igreja sozinho, a gente dirige igreja com a ajuda dos irmãos, com a ajuda dos cooperadores, meus amigos do ministério, Manuel, pastor Ferreira. Nesses últimos meses a gente tem estado mais aqui com eles mesmo, a gente não teve, depois da saída do pastor Roberto, um segundo dirigente, e a nossa rotina é árdua, principalmente quando a gente está de trabalho. A gente vai em serviço lá na divisa de Nova Lima com Belo Horizonte, e para vir dirigir os cultos aqui, e nem sempre a gente consegue chegar no horário adequado. E agora ainda há uma pastora está querendo, é possível que isso aconteça já nessa administração nova, é mudar as ceias para os dias de domingo, pela manhã. E eu não estou na igreja todos os domingos pela manhã, eu estou sempre à noite, mas domingo pela manhã, quando eu estou de trabalho, não tem como. Então a gente vai ver como é que vai fazer para frente, porque do jeito que eles estão querendo, está ficando inviável para quem, para nós que trabalhamos, às vezes, cooperar na causa do Senhor Jesus. Porque eles acabam nos ocupando como se a gente fosse disponível somente para aquilo, mas a gente tem o nosso trabalho, temos a nossa família. Então, às vezes, o tempo que é disponibilizado não é o suficiente para a gente atender aquilo que a igreja está colocando para que nós compramos como pastores e como obreiros da causa do Senhor. Então eu quero somente agradecer a toda a igreja. Vocês vão estar sempre no meu coração, aqui é minha casa, né? Aqui eu nasci, aqui eu me formei jovem, servo do Senhor, obreiro, saí para a região para poder cooperar nas congregações. Cooperei aqui como segundo dirigente na gestão do pastor Demias, juntamente com o pastor Ronaldo Eustáquio. Depois fui para a subsede, também cooperei com o pastor Toninho como segundo dirigente da subsede. E depois fui atuar como primeiro dirigente nas demais congregações. E por onde passamos, deixamos amigos, né, deixamos pessoas que sempre nos solicita, nos ama. Vou aproveitar também para atender alguns convites que eu tenho de ministrar a palavra do Senhor e que eu não tenho condição de atender, né? Vou aproveitar para fazer isso também. E depois o irmão vai ter notícia nossa ali mais para frente. Amém, queridos? Houston, Patrícia e toda a juventude, nós amamos vocês, Júnior, todos que, né, se dedicaram a causa do Senhor juntamente conosco, a igreja. A gente cita nome, a gente comete às vezes injustiça. Aqueles que compreenderam o nosso trabalho, Deus abençoe vocês. Aqueles que não compreenderam também, pela mesma forma, Deus abençoe vocês. A gente ama todos, independente daqueles que compreenderam ou que não compreenderam. Agradar a todos, nem Deus conseguiu. E é isso, irmãos. E a obra continua. Eu peço aos irmãos, recebam o novo pastor que vai estar com vocês durante quanto tempo, eu não sei. Mas o pastor Francisco estará assumindo a congregação na próxima quinta-feira. E eu não sei se eu vou estar aqui, que eu tenho que passar as chaves da igreja, elas estão comigo hoje. Mas se eu posso dar um conselho para a igreja, abraça o seu líder e coopera mutuamente com ele, porque isso torna o trabalho mais fácil, mais leve, mais tranquilo de se fazer. Amém? E para a nossa meditação, eu deixo para vocês 1 Samuel 7, e o verso 12, que diz assim, olha: então tomou Samuel uma pedra e a pôs entre Mispa e Sem, e chamou o seu nome Ebenezer e disse: até aqui nos ajudou o Senhor. Amém? Amém? Deus em Cristo abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus.
nós vamos estar na subsede ali, nós vamos estar sempre nos vendo ali, amém? Muito obrigado a todos, Deus abençoe. Amém. Maravilha, né, irmãos? Mas ainda terça-feira, tá? Vai ter ensinamento da palavra ainda com o pastor Vanê. A posse do próximo pastor vai ser na quinta-feira, com irmãos. Estou deduzindo para o pastor, com irmãos. Eu estava sabendo do pastor Joel ainda. Ele está despedindo aqui, mas já que o pastor Joel ele fala assim, vai lá, dá uma última palavra para nós lá. Em toda a igreja, porque o pastor não tem mais uma vez. Né? Mas vamos ver. Irmãos, vamos ouvir o pastor Ferreira com uma saudação, tá? Porque em tudo nós vimos a mão de Deus aqui, né? Mas ainda falta um pouquinho da palavra do Senhor para os nossos corações. E no final, nós vamos estar orando pela vida do pastor Ronei, pela vida da irmã Kátia. Nós vamos estar cantando um corinho, um hino. E você, desde lá de trás, venha cá e dá um abraço ao nosso pastor. Amém? Irmã Kátia. Mais uma vez, eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém? Amém. Graças a Deus que o Senhor tem nos concedido esse privilégio. Falo novamente. Igreja, nós sabemos que no nosso ministério, o pastor, ele é uma peça móvel. É por isso que eu falo que nós devemos sempre orar pelo pastor, porque o pastor, ele vai, a igreja fica. A igreja vai rodar todo o campo, as 16 congregações, a igreja fica no local. Então, por isso, às vezes, tem pessoas que ficam preocupadas. Por que que o pastor está saindo? É porque são 16 congregações e os pastores têm que fazer um revezamento. Né? Mas, graças a Deus, que o pastor Ronei tem sido um homem de Deus, nós podemos agradecer a Deus por isso. Vim para cá também pedir para descansar lá no Itamar e até hoje eu estou aqui. E o pastor Ronei me recebeu com muito carinho, graças a Deus, sempre tem me dado as oportunidades aqui. E eu tenho dado até ensinamento aqui, né, pastor Ronei? Graças a Deus. E eu quero deixar também o pastor Ronei e a Kátia, né, a família. Em 1 Timóteo, no capítulo 5, versículo 17, aqui fala o presbítero, mas o presbítero e o pastor é um só. É só o título que muda, né? Porque Pedro, ele mesmo se testificou, eu presbítero entre vós. Então, o pastor ali, aqui eu vou ler como pastor, né? Que diz assim, olha, os pastores que governem bem sejam estimados por dignos de duplicada honra, principalmente os que trabalham na palavra e na doutrina. Louvado seja Deus. Pastor Ney, que você seja estimado, que seja honrado por onde você passar, por sua família, porque o que diz aqui a palavra você tem feito, né? Na palavra e na doutrina, na mensagem da palavra de Deus, no ensinamento da palavra de Deus. E por isso nós agradecemos a Deus por tudo e pedimos a Deus que abençoe o pastor Ronei, a sua família, onde que eles estiverem, e que eles sejam duplicadamente honrados. Isso não é do homem. Isso aqui é Deus que deixou escrito. Ainda que às vezes você fala assim, não conheço todo mundo, às vezes alguém pode dizer assim, mas por que ele tem que ser honrado? Ele tem que ser honrado porque Deus deixou registrado aqui. Amém? É uma ordem de Deus honrar aqueles que presidem no trabalho do Evangelho. Então nós honramos o pastor Ronei, a sua família, e vamos continuar orando por ele, para que Deus continue abençoando a vida dele. Amém? Quantos aqui vão orar para o pastor Ronei? Amém. Amém, graças a Deus. Vamos fazer uma oração pelo pastor Ronei, pela sua família. E após essa oração, volta o microfone para o nosso presbítero aqui. E ele vai fazer segundo o que ele já tem proposto no coração. Santo Deus e eterno Pai,
em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Deus amado. Nós estamos aqui, Senhor da glória, meu Deus, como ministro do Evangelho, meu Deus, juntamente com toda a tua igreja, ó Pai. Aleluia, orando neste momento, ó Pai, meu Deus, e pedindo, ó Pai, a tua graça, a tua misericórdia sobre a vida, Senhor, meu Deus, do pastor Ronei e da tua família, meu Deus, que a graça do Senhor seja sobre a vida dele, meu Pai, como o Senhor diz, meu Pai, aleluia, para o pastor Paulo, meu Deus, aleluia, o apóstolo Paulo, meu Deus, que a graça do Senhor na vida dele bastava, meu Deus, eu creio, ó Pai, que a graça do Senhor sendo sobre a vida do pastor Rodney e sobre a vida da irmã Kátia e sobre a vida de toda a família, nada vai faltar, porque a graça do Senhor supre todas as coisas e todas as necessidades. E assim, ó Pai, nós o abençoamos em nome do Senhor Jesus. Amém e graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, sabe, já está na ponta. Olha, essa semana, irmãos, temos aviso. Tem algum aviso a conseguir, irmãos? Isso. Aviso da semana, olha só. Segunda-feira, de 7h30 da manhã às 8h30, oração. Oração da irmã Eliane aí, as irmãs, né, da Elite ali. É, 19 horas, reunião de cooperadores do Templo Central. Tá? Todos estão convidados aí. Terça-feira, 19h30, o culto. E o pastor, provavelmente, ele vai estar aqui e vai enviar alguém para poder estar dando ensinamento aqui. Tá? Ah, não. Terça-feira. O pastor, ia dar essa doutrina. Então, está na mão dele, sabe? Né? Mas eu vou passar para ele. Sabe? Terça-feira, culto. Quarta-feira, 7h30 às 8h30, oração com as irmãs novamente. Tá? E é livre, 19 horas, é reunião. Ceia regional. Quarta-feira na subsede, tá bom? Quinta-feira vai ser o culto de posse do próximo pastor. Alguém conhece o pastor Francisco aqui? Amém? Amém. É o lugar dele. Então vem a quinta-feira, viu, irmãos? Da mesma forma que nós recebemos o pastor Rodê com toda alegria, venha receber, abraçar o novo pastor que vai estar aqui, juntamente com sua família. É muito bom se todos nós tivéssemos. Eu não vou poder estar quando estou trabalhando, mas a gente convoca toda a igreja, tá? Para poder estar abraçando o nosso pastor, o novo pastor. Sexta-feira, de 7h30 às 8h30, as irmãs do Ajaraio, ó. Oração de novo. Deus continua abençoando, viu? E 19 horas, ciclo de oração. 17 horas, especial da juventude regional para Mário Campos. 17 horas aqui na porta. Amém? Amém, jovens? 17 horas aqui na porta para um especial regional em Mário Campos. De domingo, olha, de 7 horas até as 8h30, até as 8 horas são, é consagração, tá? E vai ser com as irmãs. Tá bom? E 8 horas começa a escola dominical, o nosso encerramento. Amém? Vai ser uma bênção de encerramento da Deus. E logo após vai ter uma confraternização com os irmãos. E todos estão convidados, tá bom? 10 horas, ensaio da juventude. E 19 horas, culto, a ceia do Senhor, né? Amém. Maravilha. Vamos estar de pé agradecendo ao Senhor. E logo após, nós vamos estar louvando ao Senhor. Após a bênção apostólica, você vem aqui, vem dar um abraço ao pastor, vem dar um abraço ao meu caixa. Amém? Nós vamos estar aqui esperando o seu abraço. Pode ter mais. Essa sexta nunca vem, né, gente? Vou ficar esperando, quer ver? O ciclo de oração irá sortear uma cesta com produtos
Natura, Jequiti, no dia 22/9, valor R$5. Procure a Sueli, Eliane e Fátima, entre eles. 22/10. É 28/10. Não, é 28/9. 22/10. É 22/10? Então é mês que vem. A data tá errada aí, ó. 22/10. É, irmãos, ó, só produto bom, hein? Pra quem gosta de cuidar da pele, maravilha. Né? Vamos de pé? O pastor vai estar dando a bênção apostólica e nós vamos estar louvando o Senhor como em família, né? Você vem aqui. Eterno e soberano Deus, graças te damos, Senhor, por este culto que o Senhor nos concedeu a Pai nessa bênção. Senhor amado, te louvo pela vida de cada servo do Senhor que está aqui. Senhor, que veio aqui, ó Deus, ser grato ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito. Por tudo que o Senhor tem feito, Senhor, na vida do pastor Ronê, na vida da irmã Kátia. Deus maravilhoso, nos abençoando, nos dando uma semana de bênção, uma semana de vitória. Nos guardando, Senhor, em tudo. Deus maravilhoso, e que seja, Senhor, uma semana, Pai, de cura. Que seja uma semana de libertação. Senhor Jesus, venha falar conosco, Senhor, durante essa semana. Deus abençoando, ó Pai, as irmãs que vão estar pela manhã nas orações aqui. Deus, crendo na resposta, crendo, Senhor, por Deus, um Deus que ouve, um Deus que vê e um Deus que age através dos teus servos. Abençoando de maneira poderosa também, ó Deus, a juventude que vai estar, Senhor, ali em Mário Campos, guardando, Senhor, nesta BR. Guarda dos teus servos, Senhor, leva e traz no nome santo do Senhor Jesus, porque estão ali fazendo a tua obra. Deus maravilhoso, nos dê uma semana de paz, uma semana de graça. E assim nós te agradecemos no nome santo do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estenda as tuas mãos assim. Com o amor de Deus, a graça do Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com a igreja do Senhor Jesus, não só hoje, mas para todos os crentes, todos digam. Amém. De mãos vão na paz do Senhor, tenha uma semana abençoada. Recebi um novo coração do Pai, coração regenerado, coração transformado, coração que inspirado por Jesus. Sai do irmão, você aqui é passado. Como tudo deste novo.